O grupo de voluntários que cuidava do bem-estar dos cães capturados recentemente pela edilidade São Vicentina está agora impedido de entrar no canil municipal. Os voluntários pedem para a autarquia recuar na sua decisão a favor dos animais. Este grupo de voluntários e a edilidade São Vicentina tiveram um encontro no passado mês de julho, onde ficou decidida a suspensão da apanha de cães, algo que, segundo a porta-voz, não foi cumprida pela autarquia, que continuou a levar animais para o espaço. A menos de 24 horas após o diálogo, foram trazidos mais 12 animais para o canil, quebrando assim um acordo feito em reunião. No entanto, no dia 5 de agosto de 2024, pela manhã, a Câmara Municipal trouxe mais dois cães da Baía das Gatas, onde um deles acabou de ser encontrado morto no canil na manhã seguinte. No dia 6 de agosto de 2024, pela manhã, foram levados mais 9 cães para o canil municipal pelos funcionários de recolha da Câmara Municipal, onde os mesmos chegaram em situação de sofrimento, angústia e respiração alteradas devido à forma da captura e transporte utilizado. A mesma fonte salientou que na passada terça-feira foram informados pelo funcionário da infraestrutura que estavam impedidos de entrar no espaço. E o mesmo somente conversou com o guarda local, que transmitiu as ordens dadas que os voluntários estariam proibidos de entrar no canil para cuidar dos animais ali presentes. Proibiu também a saída de qualquer animal do canil, o que coloca em causa todo o nosso trabalho feito em prol dos animais capturados. A questão que eu levanto é: qual será o fim desses animais, se nós não pudermos cuidar? Por isso, o apelo é para que os responsáveis municipais retrocedam e permitam ao grupo de voluntários continuar o trabalho de desparasitação, castração, cuidados de saúde e procura dos donos adotantes para estes animais que já foram recolhidos.